diretora Thaís da Casa de Eurípides, tudo bem? No vídeo de hoje a gente trouxe uma atividade de matemática para vocês, então vamos lá? Então, crianças, essa vai ser a nossa atividade de hoje, uma atividade de soma. Se vocês repararem, cada bonequinho que a gente desenhou, a gente colocou na camiseta um número mais outro número, para a gente fazer a conta. E aí, no cabelo de cada um, a gente colou o resultado da nossa conta. Por exemplo, aqui nesse bonequinho, 3 mais 7. A gente colou 3, 1, 2, 3 pedacinhos de macarrão, mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E contando tudo junto, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, 3 mais 7 é igual a 10. A gente fez isso na maioria deles. Eu vou colar aqui o restante, né, que ainda falta eu fazer a continha. 1 mais 4, 3 mais 4 e 5 mais 2, para mostrar para vocês qual vai ser o resultado, tá bom? O intuito de fazer assim, os cabelos diferentes, é para mostrar que a gente é diferente mesmo. Às vezes o meu cabelo é de um jeito, de um meu colega de outro, e aí eu vou mostrar para vocês o que a gente utilizou aqui para fazer esses bonequinhos. Esse cabelo aqui a gente fez com feijão. Esse cabelo aqui a gente fez com macarrão de sopinha. Esse aqui a gente fez com palitinho de fósforo. Esse aqui com macarrão espaguete. Esse cabelinho aqui a gente fez com aveia. Já esse aqui fizemos com uma molinha. Este aqui a gente fez com um bombril de lavar a louça. E aí os que estão faltando a gente vai fazer com algodão, bolinha de papel colorida e casca de lápis apontada, né? Muito fácil. São coisas que a gente tem em casa e a gente pode usar para fazer continhas também, tá bom? Então agora vamos colar os que estão faltando. Então vamos começar colando, né, os nossos cabelinhos. Eu vou começar aqui com esse bonequinho do 1 mais 4. Aí eu peguei a casca de lápis, comecei colando. Colei primeiro uma casca no cabelo dele e depois mais 4 casquinhas, que é a quantidade que tá indicando lá na camiseta, ó. É muito simples, só passar a cola e colando, tá bom? Mais 4 é igual a 5, ficou 5 cabelinhos. Agora, colando no bonequinho 3 mais 4, eu usei as bolinhas de papel crepom para colar nesse, então fiz a mesma coisa. Colei 3 bolinhas mais 4 bolinhas. E no final, colando todas juntas, as 3 mais 4, a gente ficou com 7 bolinhas no cabelo. Se a gente contar aí, ficamos com 7. Agora, o nosso último bonequinho, que é o 5 mais 2, que a gente utilizou bolinhas de algodão. Fizemos o mesmo processo, colamos 5 bolinhas e depois mais 2.
E no final ficamos com 7 bolinhas também no cabelo dele, tá bom? Então essa foi a nossa atividade de hoje de soma.